초기. 일단 초기. Tiro, afastando com a lâmina aqui. Então, só corto. Eu afasto e abro espaço. Então, abro espaço. Entro. Então, aqui. Abro, entro. Agora, com o braço, passo de baixo. Abaixo. Se ela corta dos dois lados, você encaixa no pescoço e abre. Se não, você gira e encaixa. E certo? Tiro. Então, olha, tira, abre espaço aqui. Desconto, pescoço aqui. Então, olha, tira, pescoço. Corta o pescoço do outro lado. Tiro. Olha aqui. Quebra, tirando peito. Então, bum, quebra. Puxo, olha, para ele aqui. Então, olha o movimento. Quebro, puxo para ele, soco atrás, bato. Movimento simples. Então, daqui, olha. Quebro, bato. Daqui, abro por fora, para mim. Aqui. Então, são movimentos utilizando o peitoral para quebrar. Isso aqui. Então, olha, tiro, entro. No que eu entro nesse ponto, ó, entro, sobe, traqueia. Sobe, traqueia. Então, olha, tiro, entra, sobe, traqueia. No que eu entro, traqueia, olha o ponto do braço aqui. Parte. Agora, outro. Isso aqui. Olha, tiro, cotovelo, bate. Essa mão vem, entra. Olha aqui o ponto. Giro. Derrubo normal. E certo. Bíceps, entro, bato. Bato daqui, observa. Bato daqui, pescoço. Baixo. Então, olha. Aqui, bato, entro, bato, pescoço, entro. Olha, bem devagar. Eu pude entrar num daqui, olha. Bato, entro, pescoço, baixo. Segue esse fluxo. Olha, daqui, entro, bato, pescoço, olha aqui, bate, olha como você vem no braço. Então, olha, daqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, passo, olha, controla, bate, olha o ponto, com ele. E aqui você coordena, vamos começar com isso. O outro chutou, olha isso, externo. Então, olha. Externo, externo, certo? Externo, externo, maxilar. Entro aqui, derrubo. Olha o ponto. Derrubei aqui, olha, travo. Travei aqui, viro, olha, quebro. Mais uma vez. Então, olha isso. Ele entra, externo, externo, bato, desponto, entra. Vem uma mão, olha aqui, vira travando, entro aqui, controle. No que eu mantenho o controle, se eu desejo levantar ele aqui, olha, levanto ele aqui, levo onde desejar.